Olá pessoal, aqui é o Carlos Martins para mais um giro de mercado em 5 minutos. Dessa vez para o dia 4 de junho de 2013, com os fechamentos do dia 3, primeiro dia útil do mês. Ibovespa subindo 0,8%, segurou aqui na borda da área densa do triângulo diário, que também é a linha de base aqui do canal de baixa, né? Então a gente teve uma extensão do canal aqui para cima, quando ele furou para lá. Ele foi bater aqui nessa máxima, na extensão de cima do canal. Aí voltou até a base de baixo, agora está lutando aqui nessa área. Essa área realmente tem uma probabilidade de movimentação muito grande. 53.900, onde parou, é uma resistência. Acima dela já tem os 55.125 pontos, mas tem os 54.400 aqui no meio, né? Que a mínima desse fundo foi no 54.326, tá? Então 54.400 pode ser uma resistência intermediária aí do Ibovespa para essa terça-feira. A tendência continua sendo de baixa, mas sempre tem uma oscilação aí antes de bater na projeção. O OGX com uma alta de 1,4%, mas com um voluminho bem menor, né, bem mais baixinho, em número de negócios aí também. Tá? Ela teve um aumento de volume aqui durante a queda, que a gente tinha falado que ela podia aumentar o volume para quando ela fosse escolher um lado, mas depois o volume caiu de novo. 1,40 ela está entre o intervalo de 1,60 e 1,22, a projeção é 1,24, né? Então o triângulo dela para baixo aqui, ó, 1,24, esse triângulo aqui está até 0,77, até mais para baixo ainda, tem outro triângulo de 1,24. Achei. Tem um triângulo de 1,24, outro triângulo de 0,77 e outro de 0,69, então tem vários triângulos aí rompidos para baixo. A tendência dela é realmente bater no 1,24 ou 1,22, né? Porque o 1,22 que foi a mínima histórica dela, se ela passar para baixo do 1,22, aí ela vai lá primeiro para o 0,95, depois para o 0,77. Então a OGX continua no seu viés de baixa. A Vale 5 que deu uma mudada, subiu 4% hoje, depois de dar uma bela caída aí para a região dos 28 reais, ela tinha fechado no 28,65 na sexta-feira. Ela subiu bastante, voltou para os 29,80, né? A máxima do dia foi 29,95, quase 30. Ela tá dentro da área de baixo aqui da projeção do triângulo, então nada está mudando para ela, né? Esse movimento a gente chama de tree working, quando ela fica oscilando dentro do lado da projeção que ela escolhe. Ela escolheu aqui a projeção de baixo, então a projeção dela continua 27,48. Ela pode subir aqui até a casa dos 30 e 30, mais ou menos, que ela ainda mantém a projeção de baixa, fica sendo uma correção dentro da projeção de baixa. Quem está um pouco mais otimista aqui é a Petrobras. Petrobras subindo 1,1%, estopando oficialmente a venda dos 19,50. Então ela perdeu 90 centavos nessa operação de venda do canal Donkian, tá? Acabou de estopar e ao mesmo tempo rompeu aqui o triângulo para cima, com uma projeção, esse triângulo menor, né? Com uma projeção de até o 21 e 27, tá? Então ela está no 20 e 29, então para subir praticamente um real, né? Ou 5%, é essa a indicação que ela está dando aí que ela vai seguir nos próximos dias. E para terminar, vamos falar aqui do Dow Jones, que depois de se estabacar até os 15.100 pontos, ele deu uma pequena voltada hoje até os 15.260, né? Fechando no 15.254. Não muda aqui o fato de que ele montou um topo e que ele está apontado para testar os 14.869, mas é realmente uma possibilidade de ele estar montando um fundo aqui nesse patamar e ficar oscilando de lado um tempo, tá? A tendência de alta dele, ele já tinha dado uma vacilada aqui atrás, depois voltou, mas essa nova vacilada faz com que essa tendência de alta íngreme que ele vinha sem, que ele vinha trabalhando, muito provavelmente foi perdida de vez. Pode ser que ele demore um pouco mais para cair, para corrigir, mas pelo menos de lado ele fica, voltar a subir é uma probabilidade muito menor. Agradeço muito a presença de todos, até o próximo giro de mercado em 5 minutos.